tarde, tudo bem, crianças? Tudo bem, família? Espero que vocês estejam muito bem. Essa semana, uma semana diferenciada de festa junina! E como nós estamos em casa, né? Com a pandemia, cada um na sua casa com isolamento, José não vai deixar de comemorar esse dia. Se fosse nos anos anteriores, estaríamos tendo apresentações, danças, mas infelizmente esse ano tá bem diferente. Mas nós da fase 2, né? As professoras Alina, a Jaqueline, a professora Patrícia e agora a nossa professora Lili, que está junto da gente, nós decidimos fazer esse vídeo para vocês. Um vídeo de culinária. Gente, eu vou cozinhar! Uma culinária bem simples, bem legal e vocês vão curtir bastante, tá bom? E vamos curtir, vamos dançar, vamos ser felizes mais em casa, quem puder, tá bom? Bora cozinhar, bora fazer a nossa receitinha. E a receita de hoje é bolo de milho. Milho de latinha, gente. Muito simples, muito legal. Eu vou deixar embaixo, depois do vídeo, a receita todinha escrita para vocês, tá bom? Espero que vocês gostem. Ele é muito simples, qualquer um consegue fazer, tá? Primeira coisa, corre lá, liga o fogão e deixa ele aceso em 180 graus. O meu já tá ligado, já tá aceso, só esperando, tá bom? Então vamos lá para nossa receitinha? Para nossa receitinha de hoje, nós vamos precisar de liquidificador. Gente, é muito fácil. A gente vai colocar tudo aqui dentro, tá bom? Ó, uma latinha de milho verde. E o mais legal, todas as medidas nós vamos usar a lata de milho. É muito fácil, tá bom? Uma latinha de milho verde. 3 ovos. Vamos colocar aqui. 3 ovos. Uma lata de fubá. Mede aí uma lata de fubá. Ai, que desorganizada. Vamos lá. Uma latinha de fubá. Nossa, que bagunça. Uma lata de fubá. Corta, Gabriela. Uma lata de fubá. Aí vocês enchem essa lata de fubá. Coloquem a lata de fubá, ok? Ó, por enquanto foi o milho verde, os ovos e a lata de fubá, certo? Uma lata de açúcar, vamos medir uma lata de açúcar. A medida é facinho, vocês vão utilizar o tempo todo a lata, então não tem como errar, tá bom? E, gente, o sabor é uma delícia! Dá pra chamar os cachorros, a galinha, o papagaio. Ai, meu Deus, tô me sentindo a Ana Maria Braga. Bora lá, ó. Uma lata de açúcar, certo? Meia lata de óleo, tá? Não vamos encher não, é só meia. Meia lata de óleo. Coloca o óleo aí, meia lata. O óleo é pra deixar o bolo bem molhadinho, bem fofinho, é uma delícia, tá? Ó, meia lata de óleo e uma lata de leite. Ai, que delícia de bolo de milho, ó. Uma lata de leite, certo? Colocamos tudo aqui. Vamos tampar o liquidificador, ok? Encaixar ele aqui bem encaixadinho. E bater por 2 minutinhos. Bora bater tudo. Separa um pouquinho, pega a colher. Mexe, porque às vezes fica grudado o fubá, o açúcar no cantinho do liquidificador, certo? Batemos por 2 minutinhos. Agora nós vamos colocar o fermento. Mas antes do fermento, o que vocês vão fazer? Vocês vão pegar a forma, passar óleo e untar com fubá, tá? Eu passei o óleo com guardanapo e untei com fubá, tá bom? É bem simples e bem rápido. Vocês vão pegar ou a tampinha do fermento ou uma colher de sopa e colocar, ó, uma colher de fermento bem cheinha, tá bom? Aqui. E bater, mas agora é bem rapidinho, tá?
Não precisa demorar 2 minutinhos, não. 30 segundinhos, bateu, desliga. Já terminei de bater, gente. Muito fácil, né? Agora é só despejar na forma e colocar no forno. Muito simples. Coloca na forma, olha que fácil. Ele fica bem líquido mesmo, não tem problema. Por isso que ele fica bem cremoso, tá bom? Coloca na forma e bora pôr no forno. Daqui a pouco eu volto com o bolo prontinho pra vocês saborearem aí de longe, pra vocês fazerem em casa. Já até já... Voltei, já tirei o bolo do forno, tá quente pra dedéu, ó. Que lindo que ele ficou. Eu vou tentar desenformar esse bolo, gente. Vou tentar, mas espera aí uns 10 minutinhos, tá bom? Pra você desenformar. Outra coisa, ele ficou no forno, no meu forno, ficou 40 minutos. Mas aí depende de cada forno, tá? Passou dos 30 minutos, vai lá com o garfinho, aperta pra ver se tá bom, tá? Mas no meu forno ficou 40 minutos. Eu vou desenformar. Desenformei. Olha, gente, que lindo! Esse bolo, se vocês tiverem uma forma menor do que a minha é exagerado, gente. É forma tamanho família, são 7 pessoas aqui em casa. Então a minha forma é grande. Vocês podem usar a menorzinha que ele vai ficar mais alto, tá bom? Ou dobrar a receita se vocês quiserem um bolo mais alto. Agora eu vou cortar pra ver como ficou. Ai, que delícia! Tô degustando aqui. Olha que lindo! Opa! Olha que lindo! Que lindo, olha! Olha, depois um pequeno desastre. Olha que lindo esse bolo, olha. Olha a textura, bem macio, bem gostoso, ó. E extremamente saboroso, tá bom? Não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar um likezinho e manda lá embaixo nos comentários qual receita vocês querem fazer. Prometo que eu vou ter menos